Padre Pio, espelho da mansidão do coração de Jesus. Olá, amigos e amigas da Associação Regina Fida. Meu nome é Odair Gutins e esse é o nosso programa Padre Pio. Hoje nós vamos falar da segunda parte do, do nosso da nossa micro série. É né? só aqui que a gente inventa essas coisas malucas assim. Do, do Padre Pio, quer dizer, o Padre Pio era um verdadeiro espelho da mansidão do Sagrado Coração de Jesus, como nós vamos ver aqui. É um texto espetacular e hoje eu vou continuar. É um texto do Dom Paulo Carta, que é Bispo emérito de foggia e que conviveu com o Padre Pio. Então, ele falamos da humildade. O que quer o Padre Pio em termos da humildade? Né? Quer dizer, ele era um homem que era louvado no mundo inteiro, era procurado por gente do mundo inteiro, por autoridades que se se prostraram aos pés dele para para se confessar, etc. Ele era um homem que quando construiu o, o, o a casa do sujeito da sofrência vieram autoridades de todas as partes, inclusive de fora da Itália, para a inauguração fizeram inúmeros elogios a ele e o Dom Carlos, o Dom Paulo, aliás. É, Paulo Carta disse que estava ao lado do Padre Pio e olhava o Padre Pio, para não estar nem dando bola para aqueles elogios todos que faziam a ele. Por quê? Porque ele estava muito mais preocupado com as almas das pessoas que ali falavam do que com os elogios que faziam a ele. Essa era a humildade do Padre Pio. Bom, mas Padre Pio, espelho da mansidão do coração de Jesus coração de Jesus manso e humilde, né? É, então, o que nós vamos ver hoje é sobre é sobre essa mansidão. Aqui é a continuação do artigo é, que ele pôs um título assim, um subtítulo, de gentileza, porque ele ora fala de gentileza, ora de mansidão. A humildade do Padre Pio era exemplar, edificante e comovente. Nós vimos isso. Agora, menos evidente e menos constante. Era nele uma outra virtude para a qual o coração de Jesus é o um modelo incomparável, a mansidão, a gentileza. Então era menos evidente, certo? Então, a humildade era fácil ver, mas a mansidão. Isso ocorreu porque algumas pessoas receberam um tratamento duro e áspero dele e reclamaram. Então, a fama que tem é que o padre Pio era durão ele tratava todo mundo com muita energia né quando reprimia etc então como é que esse homem pode ser manso gentil mas é fácil defender o padre Pio fornecendo as informações necessárias então diz aqui o Dom Paulo aquele Jesus que disse aprendei de mim que sou manso e humilde de coração e que é infinitamente bom, paciente e gentil com as crianças, com os pecadores arrependidos e os doentes, é o mesmo Jesus que afugentou os vendedores do templo, a quem ele chamou de hipócritas e os orgulhosos fariseus e escribas de sepulcros caiados de branco, ninho de víboras, e que até disse a Pedro. Afasta-se de mim, Satanás, pois você não se importa com as coisas de Deus, mas com as dos homens. Ele disse: Isso é são peso Esse é o mesmo Jesus, manso e humilde de coração. E que diz isso: Aprendei de mim. Sagrado Coração de Jesus, uma aparição, diz isso: Aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. Mas esse mesmo Jesus expulsou os vendilhões do tempo. Portanto, ele não era rústico, bruto, nada disso. Justo. Justiça. Assim, a bondade, mansidão e gentileza do Padre Pio não são negadas pelos, pelo fato de que ele reagiu fortemente contra aqueles que se aproximavam apenas por curiosidade. Muita gente é lá, quero ver as Chagas, como é que é, como é que não é, etc., etc., etc. Então. Aí ele, ele reagia fortemente né? ou aqueles que iam se confessar sem a intenção sincera de deixar o pecado de lado, porque então, essa é uma das condições para a confissão ser válida, o, a, a intenção de não voltar a pecar. Pessoal pode pode pecar depois por uma fraqueza, mas quando ela se confessa, ela tem que ter o firme propósito de emenda, ou seja, nunca mais eu vou cometer esse pecado. Claro que aí mais uma linha de catecismo é para quem for se confessar, se não for com esse propósito a confissão é inválida, né? Propósito em mim. Então, com aqueles que iam se confessar sem intenção sincera de deixar o pecado de lado, ou que davam sinais claros de fanatismo em relação a ele e que precisavam de severa reprovação, ele tinha alguns casos de pessoas que iam lá. É, gritavam, faziam, enfim, cenas de fanatismo e tudo mais. Para começar, isso violava a humildade dele, né? violentava a humildade dele. Né? E ele não podia permitir. E aí ele era severo. Além disso, mesmo supondo que perder a paciência possa parecer um sinal de imperfeição, é bom ler, autoacusação que ele faz disso a seu pai espiritual que responde. Então veja bem, ele diz o diretor espiritual dele, né, eu não sei quem era nessa época aqui, é mas ele se acusa disso, olha, eu tenho falta de paciência, às vezes eu sou muito duro, eu sou ele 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 via isso como um sinal de imperfeição. E a direção espiritual dele era humilde, né? Ele queria realmente ser santo. Né? E olha só o que respondeu o diretor espiritual dele: Não fique chateado com essas explosões, embora o senhor nunca deva ficar satisfeito. Quer dizer, tem que melhorar. Sempre. Né? Se o senhor não lhe der a graça da inesgotável e contínua gentileza, é para lhe deixar um meio de praticar a santa humildade. Quer dizer, se o senhor não lhe dá isso, isso permite que os outros lhe critiquem, né? E com isso lhe dá a graça de praticar a santa humildade. Olha, olha que conselho bem dado, né? Meu Deus, como faz falta um diretor espiritual desses, né? Então, vamos lá. Se o se nosso senhor lhe der a graça da inesgotável e contínua gentileza, é para lhe deixar um meio de praticar a santa humildade. Como penitência, toda vez que você se deixa levar, deve mostrar-se duas vezes mais gentil imediatamente. Então, sempre que você se deixar levar por um desses momentos de, de impaciência, você deve, em seguida, se mostrar duas vezes mais gentil imediatamente. Olha só, hein? Como penitência. Não é uma penitência sacramental aqui no sentido de absolvição, né? de confissão. Mas é é a direção espiritual que lhe deu. Quando acontecer isso, imediatamente repare sendo duas vezes mais gentil. O dócil, o dócil filho espiritual comprometeu-se a possuir completamente a virtude da gentileza e informa seu muito querido pai sobre os seus esforços numa carta. Então olha só o que o padre Pio diz escreve. Para o diretor espiritual, algum tempo depois. Quer dizer, ele levou a sério, fez, cumpriu e disse: A dama gentileza parece estar progredindo em mim. <laughs> Interessante. A dama gentileza parece estar progredindo em mim. Mas eu mesmo não estou satisfeito com esse ponto. Olha como ele era, ele exigia cada vez mais de si mesmo. Hein? Não quero desanimar. Fiz muitas promessas, querido Pai, a Jesus e Maria. Quero adquirir essa virtude com a ajuda deles e em troca, além de e em troca, além de cumprir as outras promessas. Também prometi fazer este o assunto constante da meditação. Ele meditava todo dia fazer continuamente um, um exame de consciência todos os dias de si mesmo, né? Com que radicalidade? Radicalidade sobre si, né? É, também prometi fazer esse assunto constante da meditação e sugerir constantemente a outros também. o senhor vê então, pai, que eu não sou indiferente à prática dessa virtude. ajude-me com as suas orações e as de outras pessoas. e aquele pratica humildade nessa nessa que nós falamos tanto ontem nessa nessa carta. quer dizer ele lutou Tolo, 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 separe... e Venceu. Senão, do contrário, não seria santo não seria nem canonizado. Mas venceu. Venceu. Porém, nesse assunto, continua o Dom Paulo no artigo. Porém, neste assunto, estou feliz em renovar meu testemunho sobre a mansidão e a gentileza mais íntima do coração do Padre Pio. Como eu. Me admirava toda vez que o encontrava, a gentileza com que ele me tratava. Olha só, ele mesmo, testemunho de que o Padre Pio estava é, progredindo nessa virtude. Não apenas a mim, que não era gentil só com o Dom Paulo, não apenas a mim, mas mesmo quando eu lhe apresentava pecadores, pessoas distantes da fé. E mesmo fora da Igreja Católica, nunca esquecerei seu sorriso que era tão gentil, amável, luminoso e radiante. Então, ele diz: nunca esquecerei seu sorriso que era tão gentil, tão amável, luminoso, radiante. Um reflexo do sorriso de Jesus com o um coração tão transbordante de amor por toda a humanidade, por toda a humanidade e de misericórdia por cada filho pródigo. Então quer dizer, o coração dele transbordava de amor pela humanidade, quer dizer, ele queria salvar todo mundo né? e de misericórdia para cada filho pródigo. A gente vê aqui nos nossos nos nossos depoimentos a misericórdia do Padre Pio as pessoas que levavam uma vida completamente oposta do que estão levando hoje só por causa do exemplo do padre Pio. As pessoas se sentem mais felizes, mais alegres, mais calmas, mais tranquilas, rezando mais, né? Conversões, uma pessoa com 38 anos fora da igreja se converte, outra com 52 anos, como nós vimos hoje, é uma coisa impressionante. Impressionante confissões de anos e anos que as pessoas confessavam casamentos que se tornam casamentos de verdade porque antes não eram porque agora buscam o sacramento né? isso tudo a gente a gente vê é a misericórdia dele por cada filho pródigo tá aí pessoal Jesus manso e humilde de coração Padre Pio manso e humilde de coração mas a mansidão, ele ele lutou para para ser manso e para imitar nosso Senhor Jesus Cristo, porque ele queria imitar nosso Senhor Jesus Cristo em tudo, em tudo, desde os sofrimentos até essas outras características. Bom, está aí nosso programa. Eu me despeço. Salve Maria, fiquem agora com a Ave Maria um por todos, todos por um, para que nós todos sejamos humildes e mansos de coração. E com a bênção do Padre Pio. Até amanhã. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. In nome del Padre, del Figliolo, dello Spirito Santo e così sia. Si dato Gesù e Maria e buona notte a tutti.